Olá pessoal, tudo bem? Bom, vídeo de hoje vamos falar sobre a secadora. Sim, para quem acompanha aqui o canal sabe que eu só tenho uma máquina de lavar. Eu troquei a minha máquina lava e seca por uma máquina de lavar normal e senti falta da secadora. Então, nesse vídeo vamos falar tudo sobre a secadora, porque nós vamos fazer uma compra de uma secadora e vou mostrar todo o processo de instalação dela para vocês. Vou contar também sobre a secadora, então para quem quiser comprar a secadora do modelo que a gente vai comprar, que é a Electrolux. Não sei dizer o nome, mas tá no título. Eu vou deixar escrito aqui também o nome do modelo da secadora, mas é a de 11 quilos. E eu vou mostrar tudo para vocês, tanto como que vai chegar, prazo para entrega, o site que eu vou comprar, o link e tudo mais. Inclusive o link que eu vou comprar, já aviso que tem cupom de desconto aí para vocês. Mas não, isso não é publicidade, tá? Tem cupom de desconto porque eu sou afiliada da plataforma e eu consigo liberar um cupom para vocês. Mas é isso, bora conferir que eu vou mostrar tudo para vocês, do mesmo jeito que eu fiz com a minha máquina de lavar, com a minha lave seca, todos esses modelos aqui eu sempre faço um vídeo super completo para mostrar para vocês e hoje não vai ser diferente. Então bora começar primeiro, né, pelo simples fato, por que que eu vou comprar uma secadora? Bom, para quem sabe, eu moro em apartamento e decidi optar pela lave seca primeiro quando eu morava lá na kitnet. Não deu certo, a gente tinha uma lave seca tenebrosa, horrível. Eu já tive lave seca outras vezes de outra marca que era muito boa. Vou deixar linkado no final desse vídeo qual foi e os motivos, que tem tudo gravadinho para vocês. E aí eu comprei a minha máquina maravilhosa, vou mostrar pra vocês, da Electrolux de 14 quilos, que ela é perfeita, ela lava super bem, eu nunca me arrependi de ter comprado ela, que no caso é essa aqui, 14 quilos, só ignorem que eu preciso limpar a tampa dela, né, aqui em cima, mas a minha máquina é essa aqui, maravilhosa, não nego, não troco de jeito nenhum. Só que o que tava acontecendo? Vocês estão vendo? Tem lençol pendurado aqui, eu estendi ontem. Hoje, como saiu um solzinho, deu uma leve secada, mas não tava secando e a gente tá chegando no frio. Pra quem não conhece, eu vou gravar minha lavanderia aqui. Mas como estamos chegando no frio, já sabemos que a roupa não seca. Roupa de academia, então, que é o ó de secar. No calor, no frio é pior. E eu precisava de uma secadora. Sempre falei, quando eu troquei a lave seca, eu iria futuramente comprar uma secadora. E chegou o momento da gente comprar essa secadora. Vou mostrar pra vocês aqui a lavanderia pra vocês terem noção. E eu poder dizer onde que ela vai ficar, que vai ficar aqui em cima. Eu não gosto de secadora no chão, até porque a roupa vai passar pelo chão, né? Mas também não teria espaço, eu tenho um pet, né? Eu tenho dois gatos e um cachorro pra quem tá chegando agora. E eles usam essa lavanderia de banheiro também. Então isso seria um lugar muito legal pra pôr a lave seca no chão. Teria que ser pra cima e é isso que eu vou mostrar. Bom, então minha máquina de lavar tá aqui. Ali fica o tanque. Daria pra pôr aqui embaixo. Mas ali é onde fica o ralo pra escorrer a água quando a gente lava aqui e tudo mais. Cai muita coisa, vocês podem ver. E aqui eu deixo esses baldinhos pra pôr pano de limpeza, tapete pra lavar. Então aqui eu não acho que seria o ideal. Subindo aqui, vocês sabem que eu gosto muito de planta, né? Não é novidade pra quem me segue, que eu gosto muito de planta. Então temos algumas. Subindo pra parede, tem aquele negocinho, que são aqueles dois pontinhos ali que são de outro varal que eu tenho, que eu vou tirar, né? Esse foi o varal que a gente instalou logo que chegou, que veio com a gente da kitnet. Não vai fazer mais sentido ficar ele, porque esse espaço aqui é em cima da máquina. Então, eu tenho esse espaço aqui para pôr o armário corretamente no lugar e a secadora. Para quem também acompanha o canal, sabe que o dia que foram colocar esse armário, os funcionários do meu pai teimaram com que meu pai deu instruções, teimaram comigo e colocaram ele no meio da parede. E o correto é esse armário ficar aqui nesse canto encostadinho, né? Tanto que a abertura ali para pôr coisa já tá contando com o espaço desses negócios. E ali em cima, vocês estão vendo que tem vários degraus, né? Então precisa ajeitar certinho para caber aqui e vai ficar um espacinho em cima do armário, que é aquele espaço ali em cima. Essa foi a ideia inicial, então o armário viria mais ou menos nessa linha, aqui em cima da máquina e a secadora ali. Porém, eu tava pensando, antigamente ficava uma planta pendurada aqui, que ela tá inclusive lá na sala. E ela já deixava um pouquinho mais escuro. E eu acho que esse armário vindo pra cá, ele vai trazer um pouquinho mais de claridade do que a máquina. Estou na dúvida se eu coloco a máquina aqui ou se eu coloco o armário pra cá e a máquina pra cá. Porque acho que talvez faça mais sentido. Eu tiro a roupa daqui, jogo aqui que vai estar a secadora. Mas eu não sei se por conta desse negócio daria, se ela caberia em cima ali, né, nesse pedaço aqui, e se poderia colocar, porque se tem isso aqui, o cano disso aqui tá onde? Para baixo? Para cima? Não sei, o armário seria menos pesado para isso, né? Enfim, tô nessa dúvida, mas a compra será feita de qualquer jeito e a gente vai ver quando for instalar. Não sei quem vai instalar, não sei se a gente vai contratar alguém, se vai vir alguém da própria marca, se vai ser meu pai, meu sogro, não sei. Tô sendo sincera nesse começo de vídeo, porque meu pai precisa vir trocar o armário, pode ser que ele invente de instalar. Mas não queria, porque a máquina é muito pesada, não acho que meu pai ou meu sogro
Então, cuidado pra ficar pegando peso. Essa é bem a realidade. O Gabriel falou, ah, eu ajudo a segurar. Não, não, não gostaria. Não sei quanto que ela pesa. Se ela lava 11 quilos, ela pesa por aí também, mais ou menos. Não sei. Enfim, vou fazer a compra. Vou mostrar pra vocês por onde eu vou fazer a compra. Vou deixar o link na descrição e o cupom de desconto. Porque eu já vi que meu cupom vai dar R$40 de desconto. Então, é por isso que eu vou usar ele. E aqui a gente vai pensar no dia que for instalar. Bom, então estamos aqui no escritório, vou mostrar pra vocês o link, que na verdade a gente já pediu, então tá chegando, inclusive. O prazo de entrega eu achei surpreendente pro meu CEP, eu vou testar outros CEPs, mas pro meu deu 24 horas. Eu achei tipo, uau, 24 horas, tô duvidando que vai chegar, mas vamos ver. E pra quem não sabe, eu não sei se eu posso mostrar, mas na Magalu a gente consegue liberar cupom de desconto quando a gente é afiliado. E aí eu sempre deixo alguns cupons ativos e alguns que eu vou utilizar eu ativo, né? Então, no caso, eu não vou, eu, Karina, comprar, porque eu não posso. Mas meu noivo pode, né? Então, como é um item pra casa, vai ele que vai comprar nos dados dele. Inclusive, como eu falei, a gente já fechou a compra nos dados dele certinho. E eu vou liberar o cupom de desconto pra você. O cupom que eu utilizei foi de R$40, porque ele é a partir de R$1.999,90. Eu posso disponibilizar R$40 de desconto, vou deixar ele aí. Mas tem outros cupons que eu deixo ativo e eu vou deixar aqui. Pra qualquer coisa que vocês forem comprar na Magalu, quiserem utilizar um cupom pra ganhar um desconto extra, vou deixar aqui, vou até comentar pra vocês os valores pra vocês terem noção. Então, por exemplo, o de R$50 também tá ativo, é acima de R$2.499,90. É mais altinho o valor. Eu acho que tinha que ser um pouquinho mais quebrado, mas, né, é o que tá aqui. E o de R$60 é R$2.999,90. Esses três são bons pra quem tá comprando coisa grande. Mas caso você esteja comprando algo pequeno, o menor valor que eu posso liberar é a partir de R$499,90, que é R$10 de cupom. R$999,90 também, R$20. São esses. O de R$30 eu não deixo ativo porque é R$1.500 e aí, tipo, não acho que vale tanto a pena. Eu deixo sempre quebradinho os valores ativo pra vocês, mas também só não deixei um ativo, dois. O próximo de R$100 de desconto é acima de R$4.999,90. Enfim, né? Caso alguém vá fazer alguma compra desse valor e queira o cupom de R$100 ativo, me avisa também lá pelo Instagram que eu ativo pra vocês na hora e mando. Mas é sempre o número do valor e com a Mornina, que é o nome do cupom. Vou deixar tudo nos comentários, podem ficar tranquilos que é só copiar e colar. Mas vou mostrar pra vocês o link da máquina que a gente comprou. Bom, então entrei aqui no site pra colocar o link e mostrar pra vocês certinho. A secadora que a gente comprou é essa secadora de roupas que serve pra piso e parede da Electrolux de 11 kg. Ela tem 6 programas, eu queria uma que tivesse mais programas, mas não tinha pra pôr na parede, que é o que eu quero. Então, acabei pegando essa aqui. Ela tem, então, 6 programas pra secagem aqui, 6 opções. E ela é nessa versão SVB11, tá? Aí, aqui, a gente escolheu a 110. Então, aqui, opa, cadê o mouse? 110, não altera o preço sendo 110 ou 220. Na verdade, altera sim, não tava alterando. Inclusive, meu link de afiliada também já dá desconto pra vocês, além do cupom de desconto, tá? Então, sempre que vocês quiserem comprar algo na Magalu, entra através do link que eu vou deixar nos comentários, que ele já dá desconto. Então, ó, eu tava entrando pelo link normal, a 220 sai um pouquinho mais barata, mas aqui só pode ser 110. Então, enfim, né, tive que pegar 110. E além dos 5% de desconto no pagamento à vista, caso vocês forem utilizar, os R$40 é incluso ou R$40 no parcelamento também é incluso, tá? Enfim, aqui, ó, pra vocês verem, essas são algumas informações, né, que vale a pena saber. Então, instalação de piso e parede serve pros dois. Tipo de funcionamento elétrica, capacidade de 11 kg. Lembrando que uma máquina de 11 kg, ela seca 10. Não é legal pôr os 11 kg, senão não é interessante. É igual lavagem. Minha máquina é de 14 kg, o ideal é que eu lave sempre 13. Isso serve pra tudo, tá? Potência de 1.250 volts. Programa de secagem 6, como eu falei, e seca edredom. Não sei se 11 kg seca edredom, porque a minha máquina de lavar de 14 kg, o edredom fica, tipo, na medida, na linha certinha ali. Não sei se na 11 serve. Mas vamos ver quando chegar. Aqui, ó, ela tem a opção de ficar de ponta cabeça, então, né, fica assim, ó, você consegue enxergar tudo certinho, os botões. Aqui é o que ele fala, né, como seca na varal e na secadora. Inclusive, não sei se vocês sabem, mas quando eu tinha uma lave seca, a roupa saiu da secadora, da parte de secagem, você bate ela, não precisa mais passar. É bem difícil ter que passar alguma roupa quando sai da secadora. Evita a bolinha e, se você tiver animal em casa, vem cá com a dica da Nina, tá? Porque pelo de roupa, em roupa preta, aqui é o inferno, porque eu tenho 3 bichos, né? Mas quando sai da secadora,
Perfeita, que ela sai quase sem pelo nenhum. Então, eu espero que nessa nova secadora também saia assim. E aí, ó, opções para deixar ela no chão, o painel vai ficar para cima. E para deixar no teto, o painel também fica para baixo, na altura certinha. Não sei como isso aqui vai funcionar, né? Mas vamos ver quando ela chegar, como que vem, se essa parte é de tirar, não sei. Mas ó, o Merchan, eles colocaram até a máquina da Electrolux que combina com o modelo. Essa aqui é lindona. A gente viu, inclusive, é igual a minha, só que ela é, o painel dela é elétrico, né? Enfim, a gente viu, mas é elétrico, a gente ficou com receio de quebrar, por isso que a gente comprou o painel da minha. Mas ela é linda, né? Enfim, vamos mudar de assunto, porque eu não vou mudar de máquina tão cedo, né? Bom, e pelo que eu testei dos fretes, o meu frete pra minha casa dá 24 horas úteis, então ele um dia útil, né, na verdade, que ele fala. O CEP da minha mãe, que é um pouquinho mais longe, deu 2 dias úteis, então ele varia, assim, um pouquinho o CEP. Mas, assim, um dia útil é o tempo do pedido cair, não sei, tá, sabe? Enfim, o pedido foi feito hoje mais cedo, a gente fez no horário de almoço, então meu meio-dia, mais ou menos. E vamos ver que hora que ela vai chegar, hoje é segunda-feira, né? Vamos ver que hora que ela vai chegar na terça, ela tem um dia útil, ela tem até o final do dia de amanhã pra cair, né? Vamos ver, e se é amanhã mesmo, se é que ela vem, se não, sei lá, até processar, quarta-feira? Não sei, vou mostrando mais pra vocês assim que ela chegar aqui. Mas é isso, a hora que a máquina chegar, eu mostro tudo pra vocês. Vocês acreditam que em menos de 24 horas a secadora chegou? Nós pedimos na terça-feira, acho que era umas 2 horas da tarde. E na quarta, 10 horas da manhã, ela estava aqui em casa. Vou mostrar pra vocês todos os detalhes, não reparem a bagunça, porque eu tô gravando várias coisas ao mesmo tempo, enquanto o processo da secadora chega, então bora. Bom, a secadora chegou, aí depois que ela chega, precisa pedir a instalação dela na parede, então por isso que ela está aqui na sala. Tá sem caixa, sem nada, porque os rapazes não conseguiram subir com a caixa, então eles subiram somente no plástico. Isso aqui, ó, tem que tirar o adesivo, eu já tinha tentado tirar, porque antes de entender como que virava o painel, porque isso aqui vai ficar de ponta cabeça, né? Aí você tira essa parte, só coloquei de volta, porque vai trocar. Porque isso aqui, a gente vai colocar no teto, né? Então, pra colocar no teto, o painel, essa parte, precisa ficar pra baixo. Então, precisa vir um outro adesivo. E aí, no material de instalação da Electrolux, já vem esse outro adesivo. E aí, aqui, ó, é bonitona. Ó, aqui, ela é bem grande, bem espaçosa. Não sei se dá pra secar um cobertor, por exemplo, porque ela é de 11 quilos e minha máquina é de 14, por isso que eu lavo cobertor. Mas, ó, vem com as peças, eu achei bem espaçosa. Vou tentar pra vocês lá dentro. Ó, só pra vocês terem uma noção, ó aqui, ó, entendeu? Não consigo virar o tambor, então tá meio torta essa cena, né? Vamos fazer assim, mas tá tudo certo. Eu achei até bem grande pra ser 11 quilos, mas é óbvio, é 11, você consegue secar 10 quilos, não pode pôr 11, senão não seca, né? Até tem aqui, ó, fica atento às marcações de níveis de roupa para o melhor funcionamento do produto, nível máximo pra colocar. Peraí, vou virar. Ó, nível máximo aqui, ou seja, não é pra ir lá pra cima tem mais espaço. Então só na vista aqui, mas é o suficiente pra secar roupa. Tem isso aqui, ó, que é gradinha de proteção pra pegar pelo, tem que limpar. Tem várias avisos assim, ó, nível mínimo de roupa pra pôr, então também não posso pôr duas pecinhas pra não estragar a máquina. Trava, eu achei ela bem, bem bonita, ela é da Electrolux, né? Única coisa, até pra quem for comprar, quem tá vendo esse vídeo pra comprar, se atentem no manual, porque quando o manual chega, que você fica sabendo que você tem que ligar na Electrolux e pedir pra eles enviarem pra colocar na parede, porque se você for pôr no chão, chegou, né? Acho que nem todo mundo vai colocar na parede. E pra colocar na parede, são os parafusos que ele manda, acho que são 4 parafusos grandes, vocês vão ver que daqui a pouco, quando chegar, eu gravo, né? São 7 dias úteis pra chegar. E vem a plaquinha pra colar do lado certo. Se você quiser contratar alguém da Electrolux, também precisa ligar direto em outro número que a menina passou, e aí contratar com eles. A gente ainda não ligou, não sei os valores. Se eu for ligar, eu passo aqui os valores que eles passarem, mas eu acho que eu vou contratar alguém que eu conheça pra instalar, não sei. Ou o rapaz que vinha, por onde se faz, não sei. Não sei nem como é entregue, não sei se é Correios. Na verdade, eu não faço ideia. Mas eu vou gravar tudo nesse vídeo pra vocês saberem, né? Se vocês forem comprar, saberem como fazer. Mas isso aqui, ó, vai ser uma mão na roda, ainda mais pra quem mora em apartamento. Tá certo que minha lavanderia é pequena, né? A gente só vai quebrar a cabeça como que vai pôr. Eu até mostrei aí pra vocês, mais ou menos, como que é minha lavanderia e tudo mais. Vou pensar certinho qual das duas opções eu vou pôr. Mas vocês vão acompanhando mais durante o vídeo. Os meninos vieram aqui arrumar o armário. Não gravei porque o espaço é muito pequeno, mas eu tava lavando, então vou mostrar pra vocês como que ficou o armário. Decidi pôr ele no canto mesmo, porque depois eu pensei, vai ficar mais fácil, vou mostrar. O que que acontece? A máquina tá aqui. Seria fácil tirar a roupa daqui
e jogar na secadora. Mas a secadora teria que ficar lá em cimão, né? De qualquer jeito, acho que ela vai ficar lá em cimão. Mas o armário aqui, com essa parte aqui pra mim pôr o sabão, as coisas que eu preciso usar fácil, facilita. E de todo jeito o registro tá aqui. Eu acho que não seria ideal colocar a máquina aqui, eu não sei se aguentaria. Até uma coisa que os meninos me pontuaram, pra mim ver com o pessoal da Electrolux, acho que eu vou ter que contratar eles pra ver, pra instalar, porque eles acham que essa parede aqui não aguenta. Realmente eu também acho que ela é fraca. O dia que foi furar o varalzinho, colocaram pressão demais e ela furou lá no quarto. Então, pra evitar qualquer incidente, acho que seria bom. Mas nossa, tá tão claro aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver, mas ficou bem aberto, bem claro. Tá certo que o varal tá vazio, mas vou tentar mostrar. Não sei se vocês conseguem ter uma noção que tá bem vazio, bem gostoso, sabe? Mas de todo jeito a secadora vai ter que ser colocada ali naquele canto ali. Só vamos ver como vai ser feito, se eu vou fazer uma estrutura. Deram a ideia de fazer uma estrutura, colocar a máquina aqui e fazer uma estrutura que vá até o chão de aço. Não sei, eu realmente tô na dúvida. Até falaram, ah, seu pai faz isso, pede pro seu pai. Mas meu pai tá viajando primeiro com minha irmã, né? Quando vocês forem ver isso, já vai ter passado tudo. Talvez eu saiba o resultado. Mas minha irmã foi indo pro Brasileirão de natação. Então, se eu não me engano, é em Pernambuco, Bahia, não sei. Mas ela tá indo lá pra lá e meu pai tá indo junto, né? Então, ele tá atolado de serviço. Foi, tem essa pausa que ele não vai conseguir acompanhar os meninos. Então, não sei se ele vai conseguir. No fundo, vocês estão ouvindo o barulho da máquina funcionando. Acho que não é nem legal ficar conversando aqui. Mas enfim, já achei até um espaço pra pôr depois pra gravar com vocês. Mas por hora vamos ver, conforme for tendo atualizações eu vou voltando aqui. Bom, pedi aqui o material que precisa pra instalar a secadora na parede. Então eles mandaram os adesivos que precisa colar. E o kitzinho de instalação, né? E aí como a parede daqui, o condomínio aqui, né? As paredes são muito finas. Falei, não, vou contratar alguém diretamente da Electrolux pra garantir que vai dar tudo certo. Então, contratei, custa R$250, tá? Você liga na própria Electrolux, pede uma ouvidora, como que chama? Especializada, não sei como que é o nome, mas é da própria Electrolux alguém que faz conserto. Então, eles mandam. E aí, hoje, segunda-feira, tô agendando, liguei hoje, no caso, pra agendar. E eles vão vir na quarta-feira. Então, vou mostrar todo o processo pra vocês. Não sei se eu gravo o cara instalando, porque acho que ele não vai querer. Mas essas pecinhas aqui chegaram certinho no prazo que eles falaram. Veio perfeitamente, chegou pelos correios, enfim. Deu tudo certo até agora. Bora, assim que chegar e instalar na parede, eu conto atualizações pra vocês aqui. Secadora instalada. Ela teve que ficar lá no alto por conta desse degrau que tem aqui. Então, ele teve que pôr pro alto. Eu alcanço. Não muito, né? Já estou, inclusive, com a minha escadinha aqui. Isso aqui vocês ignoram, que vocês vão ter visto em outro vídeo pra limpar, porque eu vou limpar e organizar o armário com você. Quem tá me olhando ali, ó. Vocês conseguem ver que tem um gatinho ali? É o meu gatinho, que é a minha janela ali, inclusive. Escadinha aqui. Aí, ó, foi colocado, né, colado de novo o adesivo. Aí, ó, vem a proteção. E aí, aqui, a única coisa que eu vou precisar fazer é subir um pouquinho mais o varal. Porque, ó, quando vai abrir, ele bate, sabe? Então, vai ter que subir um pouco o varal. Aí, aqui, ele colou os adesivos, né? Nível mínimo, nível máximo de roupa. Tá quentinha, que a gente já tinha testado. Tem o filtro lá do fundo, que é aconselhável tirar toda vez que faz uma secagem. Esse aqui também, tem que tirar as pecinhas pra tirar os pelinhos. Mas, ó, ela não faz muito barulho, pelo que a gente testou, tudo certo. Vou só mostrar pra vocês, ó. Ela é barulhentinha, vi que não dá pra tirar o som, mas isso eu vou testando. Se eu descobrir, eu mostro pra vocês. Não tá piscando aqui, tá? Tá só na gravação. Mas, enfim, ele falou que se eu for no programa, aqui, escolher programa, pode ser que ela termine de secar antes, tipo, o processo antes de secar. Ele indicou que o melhor fosse utilizado é secar por tempo e eu colocasse o tempo que eu quero secar. E aí aqui tem, né, super seca, para guardar, passa fácil, economia, ar frio, enfim. Ele falou que dá pra ver as luzinhas acender aqui, só que eu não tô conseguindo por conta do sol. Eu realmente não vejo, tipo, esse partezinho aqui acendeu. Só vi que acendeu aqui, só aqui. Aqui eu não consigo ver nem pela câmera. Nem direto, ó. Sei lá como que ele viu a luzinha aqui. Mas
basicamente você vai mexendo aqui e tal. Inicia, enfim. E aí, antes da gente usar, eu vou precisar trocar, né? Porque ela tá com essa, porque é de 20 amperes, acho que fala, sei lá. E aí, eu vou pôr já uma de duas aqui, certinho, pra dar pra máquina e pra secadora usar junto. Então, é outra adaptação que eu vou fazer nesse vídeo. E por fim, né, que da instalação... Não joguem a caixa fora, porque ele falou que o gabarito vem na caixa, ele fez um gabarito aqui na mão, mas na caixa já vem um gabarito pronto pra eles instalarem, então não joguem a caixa fora se vocês forem instalar na parede, ninguém avisa, os próprios pessoal que entregou, jogou lá fora, enfim, né? Mas tudo certo, foi R$250. Eu achei que ok, mas poderia ter sido, sei lá, contratar qualquer outra pessoa, que eu realmente tava com medo da parede. Então dá pra pesquisar, não precisa necessariamente chamar alguém da especializada da Electrolux, tá? Electrolux? Eu acho que é. Enfim. Bom, mas por enquanto é isso. Eu vou ver de trocar a tomada, gravo pra vocês. E aí eu vou testar ela. Conforme eu for testando, eu vou mostrando certinho pra vocês todas as etapas, o que, que eu achei, todos os processos e afins. Então, até daqui a pouco. Atualizações sobre a secadora. Vocês vão ignorar minha cara? Porque eu não ia nem gravar. Eu vim aqui pra regar minhas plantas. Ó, a gente instalou no vídeo, mostrei tudo certo pra vocês e ficamos alguns dias sem utilizar. Não tinha feito nada com ela. Porque simplesmente não dava pra usar por conta da tomada. E aí eu teria que parar a máquina pra usar, então eu falei, ah, vou instalar a máquina, a tomada certinha e faço. Só que ontem a gente precisou secar meia, então o Gabriel arrumou ali o negócio da tomada pra entrar e usamos pela primeira vez. Eu vou mostrar pra vocês a situação que ela tá, que eu tô em desespero com esse negócio. Tô torcendo pra isso não me cair enquanto o Gabriel não tá em casa, porque hoje é domingo e o Gabriel tá na feira. Eu estranhei primeiro que eu vi isso aqui, falei, ué, cadê o pezinho? Né? Por que que tá assim, torto? Aí eu fui pro investigar, tipo, o que que está acontecendo e tal. Vocês estão vendo aquilo ali? Gente, que terror. De lado assim, acho que eu não vou conseguir pegar pra vocês. Olha isso aqui. É a parede se desfazendo e vindo. Inclusive, cadê? Segundo vestígio que eu achei... Foi isso aqui, segundo vestígio que eu achei, foi isso aqui em cima da minha planta. Agora eu não sei o que eu faço, mandei mensagem pro meu pai. Nossa, meu cabelo tá terrível. Hoje não era nem dia de gravar, mas mandei mensagem pro meu pai perguntando o nome do suporte, o que que eu faço? Ele me mandou um áudio. Bom, enfim, ele falou pra me ligar pro cara que instalou pra ver se ele colocou no negócio certo, porque realmente tá perigoso. Trago atualizações mais tarde. Meu Deus do céu. Eu contratei para vocês instalarem minha secadora na parede, isso foi no dia 19. Deixei ela na parede e confirmei com o rapaz que ela não cairia de jeito nenhum. Pois bem, no sábado eu usei ela de noite, no domingo ela estava praticamente no chão se eu não tivesse visto. Certo, me fala o CPF cadastrado. Vamos ver se vai entrar em contato em 15 minutos, agora é 9:02, eles têm até 9:17. Atualizações, eles mandaram mensagem, 9:19, então tá tudo bem, tá... Num prazo não tá, mas tá ali, aceitável. E aí ela perguntou se o rapaz podia vir hoje, eu falei... Perguntou se eu podia receber, né? Ela perguntou se eu podia receber o rapaz hoje, eu falei que sim, eu consigo. Mas eu perguntei, ele vai olhar primeiro antes de instalar? Porque eu falei, eu já tinha pedido se dava pra instalar e se era possível. Eu falei, no domingo, meu sogro e meu pai tiveram que vir aqui me socorrer com a máquina caindo, porque o Gabriel estava na feira, né? Essa parte eu não preciso falar pra ela, porque eu realmente estava sozinha em casa. E eu coloquei, paguei para ela ser instalada corretamente na parede. Senão eu contratava qualquer outra pessoa. Eu não ia contratar a... Eu não sei como que chama... Consular, como que é? Bom, não sei qual que é o nome, mas ela é da Electrolux. É tipo terceirizada da Electrolux de arrumar equipamento. Eu não sei qual que é o nome, se terceirizada mesmo. Mas enfim, contratei a terceirizada da Electrolux já sabendo que ia ser mais caro. Mas porque eu tinha a certeza e a confiança deles instalarem corretamente. O desespero que eu passei ontem com essa máquina me soltando da parede, eu sozinha, com três animais em casa, que toda hora vinham ver, eu falei, detalhe, acho que eu não contei detalhes ontem pra vocês, que eu tava desesperada. Ontem eu vi que tava torta, e aí eu puxei ela torta pra ver, eu falei, ué, tá faltando pezinho, cadê o pezinho? Eu dei uma puxadinha nela.
E aí eu vi que tava sem o pé, encaixei ela de volta, torta do jeito que ela tava. E aí eu fiquei procurando o pé. Quando eu procurei o pé, não encontrei o pé a princípio, encontrei um pedaço da parede. Falei, nossa, um pedaço da parede, o que que tá acontecendo? Aí que eu vi que ela estava torta, tipo, muito torta, não um pouquinho torta. E aí eu fui ver o que que aconteceu, que é o vídeo que eu fiz pra vocês da parede soltando. Ali, ok, vi que tava realmente soltando, mas até então eu achei que ela tivesse dado uma quedinha e parou, sabe? E aí eu continuei limpando a lavanderia. Só que aí, limpando a lavanderia, comecei a escutar o barulho da parede fazendo tic-tic-tic, de soltando o prego dali de dentro. Aí eu entrei em desespero, falei, como que eu vou segurar uma máquina? Ela é leve no chão? É leve no chão, mas imagina ela caindo de cima. E aí eu falei, como que eu vou segurar uma máquina com todos esses bichos aqui que eles vão vir me socorrer, porque eu sei, meus animais, eles vão acabar vindo por conta do barulho, e eu sozinha em casa. Aí liguei pro Gabriel, o Gabriel ligou pro meu sogro, eu tava falando com meu pai sobre outro assunto, e aí já falei com meu pai, falei, ó, meu sogro, eu falei, depois te respondo que meu sogro tá vindo aqui me socorrer, que a secadora tá caindo da parede. Aí ele falou, não, tô indo também. E aí ele veio. E aí os dois tiraram, né? Meu sogro tirou, na verdade, meu pai já chegou quando já tava tudo no chão. Aí meu pai até foi ver, aí eu tirei foto, vou ver se eu deixo pra vocês. A bucha estourou dentro da parede, então obviamente ela não ia segurar, fora que ela foi colocada errado. Ele falou que a bucha está correta para a parede, porém a instalação está errada, né? Enfim, por isso que eu tô discutindo com eles. Eu não paguei R$ 250 pra me instalar o bagulho errado, porque eu ainda confirmei com o cara. Eu falei, você tem certeza que isso não vai me cair da parede? Porque se for, não é nem pra pôr, não tem a chance de pôr se você me falar que tem alguma dúvida. Ele, não, absolutamente certeza, eu sempre fiz isso, sempre instalei, sempre funcionou. Falei, então R$ 250 é pra ela estar tá lá na parede, não, ela tá ali no chão da minha sala. Né? Eu não mostrei também como ficou lá, daqui a pouco eu vou lá pra vocês verem. Mas terminando a conversa, aí eu coloquei, tenho vídeos, né, do todo ocorrido. Ela, ah, não precisa me enviar o vídeo, o mesmo irá retornar ao local para verificar o produto, o porquê do produto ter caído e instalar novamente. Aí eu coloquei instalar com segurança, né, porque a máquina fica na lavanderia onde fica a caixa de areia de necessidade dos meus pets, e se eu não tivesse visto antes dela realmente ir para o chão, a tragédia seria imensa. Aí ela colocou correto, peço desculpa pelo ocorrido. Vamos ver agora, porque realmente, se fosse pra instalar de qualquer jeito, meu pai falou que, ah, essas peças aí pra instalar, qualquer um instalava. Eu imaginei quando eu vi as pecinhas na caixinha, só que eu imaginei que a terceirizada viria com algum equipamento próprio, alguma coisa, não. Então, vamos ver, eu vou atualizar vocês. Esse vídeo não era nem pra tornar ir em torno disso, era pra ser em torno do processo da máquina, mas vamos ver que vai ser o processo de instalação, provavelmente, se não ficar muito longo o processo de etapas da máquina mesmo, eu coloco aqui também, que é a ideia. Mas vamos lá, vou mostrar como tá a minha lavanderia para vocês verem. Ó, a máquina tá aqui na minha sala para não ficar no meio do caminho, né? Aí ontem, ó, caiu planta que meu sogro sem querer derrubou, mas isso é o de menos. Mas ó, tá tudo ali, a planta revirada, a limpeza que eu tava fazendo antes de eu ver da máquina caindo. Aqui eu tô tentando lavar a coisa que tava dentro da máquina que ficou suja, da secadora no caso, né? Aí ó, tem pó para todo lado, sujeira ali de ter caído coisa. Fora aqui em cima, ó como tá, aquela pecinha eles não conseguiram tirar. E ali ó, ó o buraco, o rombo do tijolo. Eu quero só ver como que ele falou que vai me instalar. Como? Naquele buraco. Quero só ver. Ai, enfim, vou atualizando vocês. Daqui a pouco eu trago mais informações do ocorrido. Hoje é dia 24 de julho e finalmente recebemos o reembolso. O que que aconteceu? Vou contar pra vocês. Bom, basicamente, aconteceu todo aquele rolo. A Electrolux mandou o rapaz vir aqui de novo. E aí o rapaz da Electrolux falou, foi verificado que a parede de vocês realmente não aguenta. E teria que passar concreto, alguma coisa assim, na parede para a parede aguentar. E aí eles falaram: ah, vocês fazem isso e chama a gente de novo. E eu falei: olha, desculpa, mas eu contratei uma terceirizada, uma especializada, uma autorizada, como vocês quiserem chamar, que vocês indicaram exatamente para a pessoa me dizer isso antes do sufoco que eu passei, né? Da secadora cair em cima de mim, né? Eu espero que os barulhos dos vizinhos, tanto passando no corredor, tanto o vizinho que tá fazendo barulho, não atrapalhe. Mas ela literalmente caiu da parede e ficou escorada no armário, e soltando aos poucos no domingo. E aí eu tive que ficar lá, não gravei todo o processo, eu nem consegui falar com vocês de tanto que tudo aconteceu assim rápido. E aí eu tive que ficar na frente da secadora esperando se ela fosse cair, se eu tivesse que pegar, porque ela ia cair pro vidro, do jeito que ela tava escorregando assim, e o vidro da janela era aqui. Falei, se ela caísse ali,
Ela literalmente poderia cair na cabeça de alguém, porque embaixo ali fica o aqui no térreo é aquelas lavanderias abertas. Então, se ela caísse ali, ela podia cair no papagaio da mulher, ela poderia cair em alguém que estivesse passando, enfim, ia ser um sufoco, ia ser um pesadelo. E aí eu falei, não quero, não confio nessa Malux, talvez um dia se precisar arrumar. Mas pra instalar coisas na minha casa, não confio. E aí ele falou, você não quer mais trabalhar com eles. Eu falei, não quero. Ele, tá bom. Aí ficou, né, entendido que eu falei que queria o dinheiro de volta, né. Ele falou, você não quer mais trabalhar com eles, né. Eu falei, sim. E aí eu falei que era o dinheiro de volta. E aí, pelo menos, né, o dinheiro de volta já do sufoco. Aí ele falou, não, beleza, vou anotar aqui. Aí passou uma semana, nada de retorno. O Gabriel foi e ligou pra eles e perguntou como que tava o nosso caso. E ele falou, a gente tá aguardando vocês ligarem pra avisar que colocaram concreto na parede. Tipo, não. Aí eu falei pro Gabriel, falei, a gente não quer mais instalação. Você mesmo falou isso. Ele, não, pera, vou falar com eles. E aí ele falou que a gente não queria mais eles e tudo mais. Eu coloquei, inclusive, no Reclame Aqui. E aí, eles reembolsaram, né, hoje, por isso que eu estou gravando hoje. Hoje, eles reembolsaram o valor integral. Ok que reembolsaram, mas o transtorno que eu passei, todo o processo, não indico, se vocês forem instalar na parede, meu, contrata um pedreiro. Porque por R$250, um pedreiro faz isso pra você por 100, às vezes. O nosso caso, que tem que passar concreto, não vai ser toda a parede que vai precisar, mas aqui que vai precisar, não sei se iremos fazer, inclusive, mas que precisaria passar concreto, seria coisa de, sei lá, com material, com pedreiro, com tudo, cobraria os 250, sabe? E é que não, ele 250 pra fazer o quê? Pra pedir pro Gabriel ajudar ele a instalar, porque basicamente foi o que ele fez. Ele pegou aquela caixinha que veio da Electrolux, instalou ela na secadora, que é só encaixar as peças e parafusar, e aí na hora de subir ele falou, eu não consigo fazer sozinho. Aí eu falei, eu também não consigo te ajudar. Aí o Gabriel veio e ajudou ele. E aí o Gabriel ficou lá segurando pro cara parafusar ela na parede. Então, se fosse pra fazer um serviço desse, R$250 eu chamava qualquer um na rua, né? E por menos, pra chamar qualquer um na rua. Já que eu queria um serviço bem feito, se eu soubesse que isso não ia ser bem feito, eu teria contratado um pedreiro, que eu tenho certeza que não ia ter caído da parede. Mas enfim, foi esse processo. Vou pensar certinho se eu vou gravar todas as etapas da minha secadora aqui nesse vídeo ou não. Se eu vou gravar um outro vídeo, porque eu acho que esse vídeo já ficou enorme de coisa. E eu ainda nem comecei, tipo, eu já tô usando ela. Mas eu não tô fazendo os testes que eu queria. Vou até mostrar onde ela tá. Ela se encontra no meio da nossa sala. Vocês vão ignorar essa bagunça, tá? Mas ela se encontra no meio dessa nossa sala. Eu queria testar cada etapa e tal, mas ela tá muito baixa. Então, eu não acho que vai ser legal gravar ela ali. Então, até a gente decidir o que será feito com ela, eu não tenho certeza se eu vou continuar esse vídeo ou não. Porque do mesmo jeito que eu gravei pra vocês todas as etapas da minha máquina de lavar roupa, queria fazer isso com a secadora, né, pra mostrar pra vocês as etapas, quanto dura, o processo, como que ela para, se, como que ela faz as coisas e tudo mais. E aí, eu não sei se esse vídeo vai ficar muito longo pra gente fazer isso, então provavelmente vai ficar num próximo vídeo, mas eu vou decidir isso até o dia de postar esse vídeo, e aí eu volto pra finalizar ou não esse vídeo com vocês, ou até mesmo pra mostrar o que, que a gente decidiu, porque esse vídeo ainda vai um pouquinho pra frente, como ficou essa coisa de decidir ou não decidir o que tá acontecendo, receber ou não receber o reembolso. Já programei os vídeos de agosto sem esse vídeo, porque isso tá acontecendo em julho, né? Então, já fiz a programação dos vídeos de agosto, não contando com esse, contando ele mais pro final do mês. Então, eu vou ver. Qualquer coisa, eu vejo de trocar um outro vídeo, mas eu acho que os outros vídeos que estão programados são mais importantes, sabe? Mais importante não, mas da ordem fica mais certa. Enfim, daqui a alguns segundos eu apareço pra finalizar ou pra contar mais alguma coisa. Atualizações sobre a secadora pra vocês. Já estou utilizando ela, mas ainda não fiz o vídeo que eu queria testando várias funções. Mas vou fazer a atualização de como ela está pra gente finalizar esse vídeo. E se vocês quiserem saber as funções em si, vocês comentem pra mim, que aí eu vejo de trazer ou um vídeo só disso, ou um vídeo que eu inclua isso pra vocês poderem saber como que funciona e tudo mais. Mas deixa eu mostrar como que ela tá. E sim, estamos na lavanderia, então ela está finalmente no lugar. Pra vocês verem, ela foi instalada lá no lugar. O pezinho tá torto lá em cima. Também, ó. Tá torto, sim. Mas o que que meu pai fez aqui? Ele colocou concreto na parede. Então, ela tá colada na parede. Se um dia a gente for se mudar, dá pra tirar. Mas ela teve que ser colada na parede pra sustentar. A Electrolux ressarciu o valor, eu mostrei tudo no vídeo. Mas eu acho um absurdo você pagar pra uma instalação e ela ser mal feita.
Mas enfim, se vocês quiserem saber sobre a secadora, mais detalhes, eu mostro pra vocês. Mas ela finalmente está no lugar, eu estou usando, com medo ainda, mas estou usando. Meu pai garantiu que ela tá ali, qualquer coisa ele também vem socorrer. Mas ela tá colada, então espero que não caia. Mas enfim, esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado de todas as informações que vocês passaram por aqui. Não confie na instalação da Electrolux, caso forem comprar uma secadora Electrolux, compensa muito mais colocar um pedreiro pra instalar ela, porque o valor que eles cobram, eles deveriam instalar direito e não instalam, né? Mas enfim, foi esse o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Comenta pra mim se querem que eu traga detalhes da secadora, cada função, o tempo que leva, o que eu acho sobre elas, comenta que eu faço um vídeo exclusivo sobre isso. Mas foi esse o vídeo. O link da secadora com cupom de desconto eu vou deixar nos comentários aí pra vocês, porque a secadora em si vale a pena, até se você for pôr no chão, vale super a pena, se for pôr no teto, só não confie em instalar com os especializados da Electrolux, confie num pedreiro. Mas a secadora em si, ela tá aprovada, eu já usei ela bastante vezes, eu estou gostando, inclusive num vídeo específico dela eu posso contar mais sobre isso. Mas é esse o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, deixa o like de vocês, não se esqueça de se inscrever no canal se você chegou através desse vídeo, e é isso. Um beijo e tchau, tchau!